Grande Kenny! Uou. Cerveja no chão, cerveja no estômago e um rim e um fígado a menos. Senhoras e senhores, muito obrigado por mais uma noite lotada da Espetacular da Comédia. Aplausos, cara! Aplausos, aplausos, aplausos! Estamos aqui pela sexta-feira, eu vou terminar me abrindo com vocês e falando qual que é o meu maior sonho. Vamos lá! Meu maior sonho é ser um ladrão de banco. Cara, meu maior sonho é ser um ladrão de banco, mas espera, eu não sou capaz. Ninguém aqui eu acho que é capaz. Porque você tem que estudar muito para ser um ladrão de banco. Tá brincando comigo? Hoje em dia, com as altas tecnologias disponíveis para empresas de segurança e bancárias, é quase impossível você roubar um banco hoje em dia. Se você roubar um banco hoje em dia, você tem que estudar mais que medicina, enfermagem, educação física e economia juntos, cara. É muito difícil. Ladrão de banco ele não é criminoso, ele é autônomo, tá ligado? É muito difícil roubar um banco. Eu queria participar de um roubo-banco, mas eu sei que eu não consigo participar do lado do criminoso ou do autônomo, então eu queria participar do lado da vítima, tá ligado? Por exemplo, eu tô lá no Bradesco, de boa, sacando meu dinheiro, colocando lá no negocinho, tô sacando, aí na hora, tipo, os caras entram assim e falam, todo mundo no chão, porra! Cara, eu ia ficar muito emocionado. Eu ia pegar a galera na mão e deitar de peixinho. Vamos, galera, porra! Deita! Cara, eu ia estar muito feliz. Eu tava ali deitado no chão. E tipo, um dos ladrões, ele ia ser meio que nem eu, tá ligado? Ele ia ter essa parada, como é que chama? Transmissão de pensamento. Ele ia ser meio emotivo que nem eu, tá ligado? Chora fácil. Ele ia estar lá roubando o banco. Aí ele ia sentir uma transmissão de pensamento e ele ia falar: caralho, velho, esse moleque, ele queria estar aqui. E ele tá aqui, ele tá muito feliz, cara, que momento lindo. Mas ele ia se ligar, que ele estudou muito pra chegar lá, tá ligado? Ele fala, não, mas eu valei pra chegar aqui. Hoje é meu dia, fica de boa no chão, maluco. Hoje é meu dia, não o seu. E eu não ia aguentar, cara. Porque eu ia estar no chão, deitado com a mão mesmo, tremendo, tá ligado? Pra levantar, eu ia falar, fica no chão, vacilão. Eu não ia aguentar, mano, eu ia pular e começar a gritar, aê, Bradesco, vai tomar no cu, tem que roubar mesmo. Cara, e o ladrão ia achar esse momento lindo, ia escorrer uma lágrima do olho dele, porque ele ia ter conflito, cara, eu pulo também eu atiro. Mas não, ele ia atirar, porque ele ralou pra chegar nele. Ele ia falar, isso foi lindo, mas eu falei pra você ficar no chão, vagabundo, pá! E eu ia cair com uma lágrima também nos olhos, sangrando, mas feliz. Porque eu sei que a manchete do dia seguinte ia ser: ladrões conseguem fugir com dinheiro. Garoto morre baleado depois de mandar Bradesco tomar no cu. Eu ia ficar emocionado, cara, mas eu sei que isso nunca vai acontecer porque eu não tenho conta no Bradesco. Muito obrigado, senhoras e senhores.